A seleção brasileira iniciou a preparação para a Copa do Mundo em solo árabe na manhã deste domingo 20. Os atletas treinaram pela primeira vez no país do Mundial, o Catar. A atividade foi aberta à imprensa e aos familiares dos jogadores, e foi nesse cenário que o filho de Lucas Paquetá se emocionou. A criança caiu no choro quando Paquetá estava em campo. Daí o jogador foi até a arquibancada após receber permissão do treinador. Deu um abraço no filho e o tranquilizou. Casado com Maria Eduarda, o cria do Flamengo é pai de dois meninos, Benício, de 2 anos, e Felipe, de 1. Vou pegar tudo em cima, mico. Pega mais em cima, fica lá, A atitude do jogador foi bastante elogiada pelos brasileiros. Um pai fazendo papel de pai dá até gosto de ver, disse uma internauta. Já outros criticaram o jogador. Irresponsabilidade. Se a criança faz isso, é melhor não levar. Aí leva e fica tirando a concentração do jogador. Achei lindo, ótimo pai, mas o momento é de foco e concentração. Desvios emocionais podem influenciar no desempenho dos jogadores. Só pode ser brincadeira, né? Com suporte para a família e precisa sair do treino? Se ele chorar durante o jogo, vai pedir para sair também? A galera força demais, disse alguns internautas. Então é isso, pessoal. O que vocês acharam da atitude do jogador da seleção brasileira? Concordam ou não? Me diz sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal e avalie o vídeo.